Sacramentou de novo o rebaixamento, embora ainda faltem bastante rodada, mas eu não vejo o time com potencial para se recuperar, não. Está muito difícil. São 11 jogos, 10 derrotas e 1 empate. Vai ser agora, faltando aí uns 8 jogos, que vai conseguir vencer tudo, vai escapar desse fatídico rebaixamento. A situação realmente é de mal a pior. E com isso, ano que vem, tem eleições no final desse ano. Os possíveis candidatos já estão falando em pedir licença do futebol e aí não volta mais. Não tem mais. Não. Infelizmente, é o fim de São Estevão.